Pronto, falando em cachaça, aí quem nunca tomou umas cachaças, né? Eu tomei umas cachaças meio pesadas já, aí eu disse assim, viajei nas estradas do alcoolismo, me assombrei nos abismos que passei, eu moro. Aí eu disse, comecei a beber quase menino, sem saber o que vinha pela frente. Hoje eu me arrependo amargamente, foram muitas pedreiras em meu caminho. Quando vi, já estava tão sozinho, a jornada foi longa, eu nem notei. Os amigos que tinha não achei, só restou muita dor e egoísmo. Viajei nas estradas do alcoolismo, me assombrei nos abismos que passei. E a vida tornou-se um mar de lama, que estechou, mas não vi onde pisar. O meu mundo pegou desmoronar. O meu tempo tornou-se quase um drama. E senti cavaleiro sem ter dama, de Jesus nem sequer eu me lembrei. Bons conselhos me deram, não tomei. Mergulhei no mar sujo do cinismo, viajei nas estradas do alcoolismo, mas sobrei nos abismos que passei.